explicar para vocês aí como vocês se proceder com o corte em estrada cascalhada, que vocês têm que tirar o material, trazer para o centro da estrada, tá cortando, bater o cascalho de dentro da bucha de capim que vai ficar cheio de bucha, tá aí descartando essa bucha fora sem jogar o cascalho fora, tá? Eu vou estar explicando para vocês o procedimento aí. Espero que vocês possam entender aí, tá ok, pessoal? Vamos lá então, é um procedimento bem simples, mas vou estar explicando para vocês. Aí pessoal, eu tô aqui, eu dei um corte ali na beirada, porque tá muito mato, tá? Enfiçaçou muito a beira da estrada, como vocês podem ver aí, eu vou ter que fazer do mesmo jeito do outro lado. Aí dei um corte pra cá, agora eu tô devolvendo a bucha, né? E soltando um pouco do cascalho ali, ó. Aí eu devolvo a bucha pro canto e jogo ela fora. E automaticamente eu já desmato e deixo tudo limpo a beira da estrada. Tá? Aqui ó, tá indo alto só pra pegar a bucha mesmo e a gente joga fora. Aí é um serviço meio chato e meio demorado, mas é de essencial, senão eu vou jogar o material fora. Se eu for querer já direto desmatando, né, empurrando, eu jogo todo esse material fora, então eu não vou fazer isso. Eu vou devolver a bucha pro canto, tá? E depois eu jogo ela fora. Isso eu vou ter que fazer dos dois lados também, igual vocês estão vendo aí. Olha só. Entendeu? E aqui tá meio pegada alta no chão. Só pra pegar a bucha mesmo e pra jogar fora e tentar tirar o máximo de cascalho possível que tiver, tá? Dentro das buchas. Entendeu, pessoal? É isso aí. A estrada aqui não é muito larga também, é meio estreita. E o pior é que eu vou ter que fazer dos dois lados, né? Se aquela parte ali não tiver tão embuchada, eu não vou fazer ela. Mas ali pra trás eu vou ter que fazer. Olha aí, pra vocês verem como que é. Filmar com o celular na mão não é nada bom, não é nada legal. Meio ruim mesmo. Atrapalha bastante. Ali vem um veículo ali. Eu fiz uma estradinha agora de manhã. Tinha filmado ela, mas ela é muito cheia de elevação, ou de quebra-mola, não sei como vocês chamam aí. A gente chama aqui de elevação, tá? Aí não dá para filmar, porque eu tinha que usar os dois comandos da lâmina, o tempo todo. Então não tinha como eu filmar para vocês verem. Mas eu terminei agora de manhã a estradinha. Pega lugar bom de fazer, lugar ruim de fazer, varia muito. Aí eu peguei uma bucha bem grande agora aqui, ó. Vamos ver se eu vou conseguir jogar ela fora. Vou tirar essa bucha do canto. Podem ver como o cascalho é um cascalho bom, excelente, eu não posso jogar ele fora. Eu tenho que aproveitar todo o cascalho. Tem um outro pessoal aí que vem aqui e não tá nem aí. Ele pega e joga o cascalho fora. E a dificuldade da nossa região aqui tá muito grande de cascalho. Né? Então a gente tem que fazer o possível para aproveitar o cascalho. Possível e impossível, né? Então é isso aí. Aqui dá para ver, ó. A bucha vai saindo ali, ó. E o cascalho vai ficando porque a lâmina tá alta do chão, né? Depois eu acabo de encostar ela lá para depois jogar ela fora. Dá um pouquinho de trabalho, mas vale a pena. Justamente por esse motivo aí, de segurar o cascalho. Entendeu? Mas é isso aí, pessoal. Olha, eu preciso comprar um suportezinho que eu tenho câmera lá e começar a filmar com a câmera mesmo. Aí fica até melhor, mas tem que ter um suporte aqui que me ajude. Porque ficar com o celular na mão não é nada legal, né? Aí pra vocês verem, ó. A parte daqui tá alta. Só tô pegando a
sabe? Antigamente era bem fácil, mas hoje não é mais. O pessoal fornece o cascalho, mas tem alguma coisa em troca sempre. E hoje a gente não pode fazer nada para ninguém aqui na minha região. Aqui, se fizer uma estradinha para um situante aí, para um agricultor aí, o Ministério Público vem em cima da gente, a gente responde o processo, corre o risco dele de ser exonerado. Fazer o quê? É assim mesmo. Ninguém pensa igual, né? A estrada não tá ruim. O que aconteceu com a estrada é que foi umas panelinhas e devido ao tempo que se demora para vir correr a lâmina aqui para patrolar ela, junta muita quiçaça na beira, né? E depois essa mão de obra. O correto é sempre aí a cada 4 meses, 5 meses no máximo, correr uma lâmina aí para manter a estrada em ordem. Mas deixa eu vou. Uma outra hora eu vou gravar um vídeo aí, vou ver se eu arrumo equipamento para filmar uma estrada, né, mais bruta. Porque essa estrada aqui é bem limpa, né? Não tá só mesmo mato aqui. Então não tem muita coisa que fazer. Mas depois eu vou jogar esse material lá pro canto. O problema é que a cerca tá muito pertinho ali, ó. Como pra vocês verem, a cerca perto. Isso é horrível de mexer, né, pra jogar o material. Não é muito bom trabalhar desse jeito aí não, mas a gente faz o possível. É, pessoal. Mas tá bom, pessoal. Então a próxima hora aí eu vou fazer um outro vídeo. E aí eu filmo pra vocês, tá bom? Um abraço aí. Até mais.